Meu Deus, tá isso que no buraco, tá mulher, na chave. Não, insane, pois não. Vai que esmuzou, né? Esmote. É o mesmo assim desse. Só precisa esmote. Quer dizer, que é esse? Que é esse? Filho? Ih, não! Nossa, eu acho que... Tem que ficar um baixo, tem que esmote, né? Guys, nessa dersa, vocês veem, guys, mas transporte com...